Boa tarde, galerinha! Aqui é Jackson 5, Tiki Wiki, Not Your Fry, Chanticleer. Estamos aqui diretamente da praia de Itapema. Antes de mais nada, dá uma curtida aqui no meu canal e faça aquele comentário. Agora vamos fazer uma entrevista com nada mais, nada menos do que o Lego Batman e Lego Robin. Isso mesmo, eu disse Batman e Robin. Eles já estão aqui no estúdio e vou chamar ele, mas antes de mais nada, dê aquela curtidinha. Batman, Robin, macacos me mordam, é o Jackson 5, Batman. Robin, por favor, contenha-se, não fale nada. Meu Deus, macacos me mordam, Batman, vou ficar quieto então. Robin, quantos anos você tem? Macacos me mordam, Jackson 5, eu tenho só 17 anos. Meu Deus, você é muito novo. Eu sou mesmo, macacos me mordam, eu sou novo. Batman, e você? Eu tenho 42 anos, sou Batman. Luto contra o mal. E o meu companheiro é nada mais nada menos do que Robin, uma criança, mas um pouco adulto demais. Robin, você gosta de que tipo de comida? Macacos me mordam, Jackson 5. Eu gosto de Pato Kids, Ruffles, bolacha vermelha e gelatina do Minions. Meu Deus, macacos me mordam. Essa é a comida que eu gosto. Essa entrevista está sendo muito boa com Batman e Robin, aqui diretamente de Itapema, mas antes de mais nada eu pediria aquela curtidinha no meu canal, aqui do YouTube. Valeu, mais uma pergunta agora para Robin. Robin, quantas vezes você caga por dia? Macacos me mordam, Jackson 5. Eu cago mais ou menos 3 vezes por dia. Meu Deus, eu cago, né, Batman? Robin, por favor, mantenha-se. Meus amigos, e acabou agora a entrevista com Batman Lego e Robin Lego. Os macacos me mordam. Antes de mais nada, dê aquela curtida no nosso canal aqui do YouTube.